Olá a todos, sejam muito bem-vindos. Estamos em mais um Pix na Pauta. Né? É, nós estamos né, comemorando os 16 anos da política, né, que acabou, né, foi comemorado agora no mês de maio, mas nós seguimos né, no debate das práticas integrativas e complementares em saúde. É, estamos aqui hoje né, com o Daniel Maurício né, que ele é graduado em naturologia. Ele vai explicar para a gente um pouco o que é a naturologia e sobre o ensino também da na naturologia, né, nas práticas integrativas e complementares em saúde. Então estamos aqui é, para esse debate, né? É, também falando que né, vocês que querem é, apoiar aqui as iniciativas do Pix na pauta, né, nós temos né, um Pix que vocês podem estar realizando. Temos também uma caneca exclusiva aqui do Pix na Pauta, como uma forma de apoiar esse projeto, né? Para que a gente possa estar expandindo e levando informação de qualidade pra, é, sobre as práticas integrativas e complementares. É, Daniel Maurício, tudo bom? Daniel, tudo bem? É um prazer imenso estar aqui com você no Pix na Pauta. Pronto. Não sei se a sua imagem está ficando preta. Ficou. Não, agora não. Agora tá tudo certo. Pronto. Então, é, eu gostaria que você se apresentasse, né? Para quem não conhece ainda, né, que você né, fala seu nome, da, né? o que você está fazendo atualmente, e aí depois a gente vai entrar, né? Eu queria que você contasse um pouco, né, de como é que você se aproximou das práticas integrativas, e aí a gente vai entrar nessa parte da naturologia, mas se você puder, né, inicialmente se apresentar para o nosso público. Meu nome é Daniel Maurício Oliveira Rodrigues, eu sou naturólogo, formei aqui no Sul na Universidade do Sul de Santa Catarina. Atualmente eu sou professor da Unisul, da Universidade Cruzeiro do Sul também. É, eu sou na trabalho com naturologia clínica aqui na Pedra Branca. É, fiz especialização em, em acupuntura, em estética também. Trabalho um pouco com as PICs no campo. Tanto no campo público como professor, supervisionando estágio no SUS, já fui estagiário do SUS também. Acho que a gente pode, quando contar a minha história um pouco, é, fiz mestrado em epidemiologia, saúde coletiva. Estou terminando o doutorado em medicina preventiva na Faculdade de Medicina da USP. Meu doutorado é um ensaio clínico, né? com acupuntura auricular, na depressão, na saúde mental. A gente avalia vários desfechos. É uma pesquisa grande, tem bastante fomento do da FAPESP de São Paulo. É, estou como editor-chefe da Cadernos de Naturologia e Terapias Complementares. Já vai fazer, meu Deus, esse ano, está fazendo 10 anos. É... Esse sou eu hoje, né? Colunista, também estou colunista de um jornal, e posso começar contando como é que eu descobri as práticas, como é que eu descobri a natrologia. Quando, quando eu era mais novo, eu sempre queria algo da saúde, mas eu tive bastante problema respiratório, e o que me ajudou quando eu era criança foi essas terapias. Foi a homeopatia, as plantas medicinais, a fitoterapia. Então, tinha muita asma, bronquite, sinusite, rinite, dor de garganta, tudo que tinha direito. E aí, quando eu estava no segundo grau, tinha o curso de natrologia aqui, tinha acabado, tinha lançado em 1998, e era o único reconhecido do MEC. Né? Hoje são vários cursos. E aí eu queria um curso da área da saúde, que se fosse com terapias naturais, que fosse diferente, que não fosse mais do mesmo, mas que também tivesse uma visão, um cuidado mais humanizado. Então foi isso que me atraiu a natrologia, larguei toda a minha família, com 17, 18 anos vim para cá fazer o curso. Comecei em 2003, sou uma das primeiras turmas e formei em 2007. Antes, então, ou seja, como naturólogo, eu vivencio as PICs desde o começo da minha graduação, né? que ela, a naturologia é um curso da área da saúde que também estuda PICs, uhum. como a musicoterapia, a quiropraxia, esses cursos exclusivos de PICs. É, mas também eu acredito que esse paradigma das PICs ele deve estar presente em todas as profissões, em todos os cursos. Porque é um universo muito grande. Né? Do mesmo jeito que a gente tem um hospital hoje, com médico, clínico geral, anestesista, cirurgião, fisioterapeuta, psicólogo, nutricionista, a gente também pode ter um centro de PIX, com musicoterapeuta, com naturólogo, com quiroprata, com fisioterapeuta, com Só estou dando exemplos, mas pode ser uma infinidade de profissionais: médico, homeopata, enfermeiro antroposófico. Dentre milhares de é, educador físico que trabalha com práticas mente-corpo, todos esses profissionais convivendo no mesmo espaço. Né? Então, como existe espaço para todos no modelo biomédico, eu acredito que no modelo vitalista também possa existir tanto desde a atenção básica, quanto na atenção secundária, quanto na, na alta complexidade, né? Então, A minha história. Eu já fazia, eu tinha começado a educação física. Então foi muito, eu tive que explicar para minha família por que, que eu estava saindo de um curso que tinha acabado de regulamentar a profissão, né? Eu ia trocar por um curso que ninguém conhecia. Então sempre no começo eu tinha que explicar. Mas o que, que você faz na tu? O quê? É vocês andam pelado, vocês é, curso superior de gente da nova era de hippie então hoje de... naturista então quando o curso foi criado e quando eu vim para cá as... ninguém conhecia muito essas terapias é muito diferente de hoje né? e uma coisa que eu gosto de falar da minha formação que contribuiu muito eu sempre fui quando eu entrei como aluno eu sempre fui interagente ou seja eu era a gente na naturologia não chama de paciente. Eu sempre fui cuidado pelas PICs, pela naturologia em si. Sou cuidado até hoje, tanto com outros profissionais, quanto eu, eu, eu acredito que é um estilo de vida. Né? Então, você mais natural, você tem uma alimentação mais orgânica, mais integral, você praticar atividade física... Que também tem relação com a mente, você fazer escolhas, é, o que você veste, o que você faz. Então, eu acho que as pix, ela tem um paradigma muito amplo, para não só para além da saúde. E aí, uma coisa que eu gosto de falar da minha graduação, além de eu sempre ter sido interagente, que como é que você vai fazer uma acupuntura, alguma coisa, se você nunca vivenciou aquilo? Né? você vai falar para uma pessoa tomar um chá, hum. você nunca tomou aquele chá, você não sabe o gosto dele. É, então, desde o começo da faculdade, eu também já queria, eu sempre fui muito apaixonado pela natrologia, eu costumo falar isso, eu defendo a natrologia, as PICs, os SUIs, como eu defendo a minha mãe, né? minha família são, são os meus ideais que eu, que eu carrego para mim. Então na graduação eu já me envolvi com extensão bastante, me envolvi com monitoria, é, eu fiz estágio no SUS remunerado na prefeitura de Santo Amaro da Imperatriz, eu acho que eu fui o primeiro estagiário que trabalhou ali e hoje em Santo Amaro da Imperatriz a gente tem um centro de PICS com vários profissionais trabalhando que foi inaugurado ano passado então tem orgulho lá de 2006, 2007 ter trabalhado como estagiário remunerado no município e o município que nasceu por causa das águas termais elas ficaram esquecidas por muito tempo. Uhum. E hoje, lá nas águas termais, a gente tem esse centro de práticas integrativas e complementares. Não é não está só para o termalismo, né? Uma média de 500 atendimentos por mês. São vários profissionais lá envolvidos, além de uma naturóloga. É um médico termalista que ajudou a idealizar, o Fernando Helma, que é professor da UFSC, que é naturólogo também. Hum. Tem várias pessoas envolvidas lá nesse projeto em Santo Amaro. E me diz uma coisa, assim, eu acho que né, é, quando você estava escolhendo o curso, né você fazia ideia de, de como era né, essa profissão, essa ocupação no mundo, lá fora... Ah, é, uhum. é, tinha né, essa, essa visão ou, ou você foi mais pelo não, gosto tinha. né é, é, é até engraçado eu costumo fazer essa brincadeira que antigamente as pessoas não nem acho que quem criou muito bem o curso tinha muito certo Daniel você está aí não estou assim eu só ah. de vez em quando eu troco a câmera eu tinha lá colocado assim que a naturologia ainda está em construção, uhum. né? É, essa aproximação. Então, eu acho, eu costumo fazer essa brincadeira na minha época. Acho que nem os professores sabiam muito quais os caminhos a profissão, o curso teria. E hoje é muito bem desenhado, né? Uma profissão que tem três entidades representativas. Hoje já está presente no Brasil todo, enquanto curso superior. É, a gente tem muito para conquistar ainda, né? Uhum. É, a gente tem uma uma CBO, a gente tem está presente nos procedimentos, assim como nas outras ocupações. Então, a gente já teve várias conquistas. Mas lá na época, não. Né? Era muito no começo, a naturologia era um bebê. Hoje, podemos dizer que ela está com 23 anos, já está na, na maioridade. Então já, já cresceu bastante. então Mas eu sempre, eu tinha sempre isso em mente, cuidar de uma forma mais integral e de uma forma mais natural. Então, era essas duas premissas da naturologia que me trouxe para cá, né? Uhum. Para o curso que hoje eu sou professor, né? Já estou há 15 anos como docente. Mas foi isso que me trouxe. Tá, muito legal. Eu acho que é importante situar, a gente vai chegar na. na... Né, nessa parte, porque é, hoje cresce muito né, a organização internacional né, do, do, né, do, é, da Federação Internacional de, de Natropatia, né? Então, é assim como é conhecido no mundo a prática, né? Aqui né, tem um curso de graduação, né? Então, esses graduados né, é, em naturologia, né? Acho que é um ponto né, importante de, de diferenciar, gente né? Isso, mas é, até para, acho que pode estar tá, tá no meio também, né, dessa explicação, né, o que é a Naturologia, assim, o que é esse curso, né, então, é, acho que para as pessoas entenderem, né, e até você falou, né, que tem no Código da Classificação Brasileira de Ocupação, mas aí se eu puder falar um pouquinho mais disso, né, é, detalhado, para caracterizar, né, o que é a Naturologia para as pessoas entenderem. Então, o conceito da naturologia é um conhecimento da área da saúde baseado numa pluralidade de saberes vitalistas, né, que parte do pressuposto da relação de interagência e das terapias para o cuidado à saúde. Né? Então, é uma profissão que tem uma visão diferente, mais voltada para o vitalismo, mais voltada para a saúde. A gente não chama de paciente, chama de interagente. Essa interagência nossa, ela é diferente de uma psicoterapia, ela é muito diferente do que outros, do que uma consulta médica, do que uma consulta dos outros profissionais, porque a gente tem umas premissas que a gente deve seguir, né? Uhum. Então, o naturologo diferencial dele não é trabalhar com as pics é essa racionalidade, essa forma de, de entendimento do ser humano, essa, essa abordagem, essa forma de utilizar é, desse vitalismo, dessa visão multidimensional, que a gente não chama de holismo, é, e usar isso na, no cuidado à saúde. E aí, quando o curso foi, foi gestado, vamos dizer assim, é, existia lá fora o curso de naturopatia e na em alguns países era naturologia os idealizadores pensaram que eles não queriam um curso voltado para doença para alopatia eles queriam um curso que fosse diferente que pudesse trabalhar na educação na arte eles viam a naturologia nem so, não somente no âmbito clínico né? mas eles também entendiam patos apenas como sofrimento doença e por isso escolheram o termo natrologia hoje quando a gente vai contar a história que eles falaram que eles tinham pensado em colocar natropatia a natrop o patos não remete só a doença remete a a paixão né mas seria é, considerar que que a gente poderia trabalhar essa natureza da pessoa, também é outro entendimento da palavra, de uma forma mais relacionada com os recursos naturais. Então, lá fora, os cursos são chamados de naturopatia e aqui dentro de natrologia. E a gente, no Brasil, existe o curso superior de natrologia. Mas dependendo do país, você tem o técnico, você tem o formado em outra graduação que pode fazer uma, uma residência em naturopatia ou a própria graduação. E a OMS tem uma definição muito interessante, que ela diz o quê? A naturopatia é o que ela pode ser em cada país, baseado nas culturas e na lei. Então, por exemplo, na Austrália, que a nutrição não é regulamentada, o natropata lá usa muito a alimentação. Nos Estados Unidos, que é regulamentado, lá não tem um SUS público como o nosso, o natropata ele pede até exame de sangue e outras coisas. Ele faz pequenos procedimentos. Ele foca os seus estudos em sete terapias, né? Uma delas é o câncer. Que tem semelhanças com a nossa relação de interagência, né? o aconselhamento. E em outros países vão ter diferenças também. E aqui no Brasil, nós temos as nossas diferenças. O naturólogo, por exemplo, no Brasil, usa muito floral, muita aromaterapia, diferente do naturólogo da, da Austrália, diferente do, do formado nos Estados Unidos. E antes tinha uma crise de identidade no campo da naturologia de dizer que era muito diferente, que não era a mesma coisa. E aí a provocação era a seguinte: será que o Brasil é tão dez é tão assim que ele inventou uma coisa que ninguém no mundo tinha imaginado antes? Não. Uhum. Alguém, já, vários lugares já pensaram isso. E aí eu vou comparar com a formação médica o médico de Cuba. É muito diferente do médico brasileiro, que é muito diferente do médico formado na Rússia, no Japão, nos Estados Unidos. Mas todos são médicos. Nenhum tem essa crise de identidade de achar que não é médico. Né? E dentro do Brasil, você tem um curso de medicina de uma instituição que é muito diferente da outra. E todo mundo é médico. Você aprende coisas muito diferentes. Então, ou seja, a minha provocação é são todos naturólogos, naturopatas. Vão ter, forma... Vão ter diferenças nas práticas? Vão. Seja o que formou na universidade na Cruzeiro do Sul, que formou na Unisul que formou há 20 anos atrás é muito diferente do que formou hoje e que é diferente de outros países, uhum. né? Então, falando do curso superior, de, da nossa formação em natrologia, né? Mas poderia existir em alguns países tem o técnico, tem o residente que não é formado em na graduação em natropatia em alguns países. Né? Uhum. Eu acho que tem um ponto também é que a, né? Esse reconhecimento das várias terapias, né? Naturais, né? Chamadas assim, né? Elas e, é, é, né, Praticamente né, todos os países do mundo têm a sua cultura de cuidado e um conjunto de técnicas específicas, né, que foram, no maior grau ou menor grau, né, sistematizado e profissionalizado. Né. É por isso que a, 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 né, a Organização Mundial de Saúde entendeu né, que esses grupos de terapeutas né, que né, fizeram essa sistematização, e aí alguns de nível superior, alguns de nível técnico, outros num nível ainda muito né, das práticas populares, mas são saberes né, é, é, naturais né, daquele continente daquele, ou daquele país específico. Né? Então, isso se deu um reconhecimento. Né? E aí é, é interessante que tem um benchmark, né, um documento da OMS. Né, é, é, buscando orientar os países sobre uma formação mínima, né, mas as práticas específicas, eles falam que são as práticas dos países, né, então eles colocam a formação mínima, né, de, de algumas disciplinas, inclusive porque o que a OMS defende é que esses profissionais sejam reconhecidos e integrados aos sistemas oficiais de saúde, né, então... Essa é o, é o objetivo do documento da OMS, do benchmark, né? para que eles tenham essa formação adequada para atuar junto com outros profissionais né? é, que têm a linguagem da biomedicina, né, e por isso eles fazem esse contato, né? Mas eles não definem cada, tipo assim o escopo mínimo de práticas ou quais eram quais são as características, né? Isso vai variar muito, né, de país para país, né? E ele e a OMS entende que isso é natural porque cada país teve né sua história, sua cultura, né, de organização dessas práticas de cuidado, né? Isso, as diretrizes. Comparando o nosso curso né, no Brasil com as diretrizes da OMS para a natropatia, é, 90, é mais de 95% de similaridade. Né? Uhum. A única coisa que a gente não aprende, que está lá nos benchmarks, é a homeopatia, que foi uma escolha política. Né? Então lá no começo da natrologia não se queria ter a homeopatia porque acreditava que era uma exclusividade médica, né? E também a natrologia, lá no começo, não queria entrar muito nessa questão da guerra das agulhas, né? da acupuntura. E hoje também, a alimentação, por exemplo, como já tem a nutrição muito presente, ela acabou perdendo força no curso. Então, hoje, os, os cursos eles têm mais carga horária medici das medicinas tradicionais do que, por exemplo, de alimentação. Na minha época, não tinha. Medicina tradicional chinesa e Ayurveda, como é hoje. Eu tinha mais peso para alimentação, para outras terapias assim. Então, a ideia do curso, pelos idealizadores, era ser um curso superior para os terapeutas que já existiam. Era uma ideia que daí eu posso até entrar depois nessa nessa nova parte de falar da natrologia hoje, que ela já está. Presente não só no âmbito presencial, como ensino, né? Ela está no modelo híbrido também, né? Presente em mais instituições, que eu acho que eu, Hoje eu penso assim: a pandemia mudou muito o preconceito que a sociedade tinha com EAD, né? Eu posso dizer, eu, enquanto aluno do doutorado, da, de uma faculdade muito respeitada, né? A faculdade de medicina da USP, é, eu hoje fiz várias disciplinas EAD e eu percebo assim que que aquilo que eu pensava sobre o EAD mudou e também quanto em professor né? na pandemia toda a gente a gente acabou fazendo teleatendimento com o naturólogo com o pix né a gente fez estágio assim a gente fez aula prática pelo, pelo EAD e aí hoje eu vejo que as pessoas são muito menos resistentes, eu conheço amigos é, de outras áreas né, que, que são professores de universidades federais que estão que, o que eles pensavam sobre o EAD, por exemplo, modificou. Né? Então, hoje eu dou aula tanto num curso que ele é presencial, que ele tem uma parte EAD, porque o MEC autoriza né, uma porcentagem X. E eu dou aula em outro curso de naturologia, que ele é híbrido, que ele tem uma porcentagem maior de EAD e tem uma porcentagem de presencialidade, né? Então, é interessante a gente falar isso, e talvez o que a gente precisa lutar enquanto, não só naturólogos, mas todos os cursos, como com os conselhos profissionais, é de pensar quais vão ser... Os critérios mínimos, tanto para o ensino presencial quanto para o EAD. Critérios de porcentagem, de carga horária, o que pode ser, o que precisa ser presencial, o que, que dá para ser EAD, qual a relação professor-aluno que se deve ter em termos de quantidade de aluno, de quantidade de professor, se vai ser preceptor, se preceptor tem que ser formado na área, se vai ser professor, tudo mais. Né? Então, eu hoje. Que... Eu... Só, só Pode um comentário, né? Eu acho que essa é uma discussão muito atual, né? É... Inclusive, né? O, o GT da Brasco, né, tem discutido formação, né? E uma das preocupações, assim, bem latentes, né, é essa questão do, do ensino à distância, né? Ele ser 100% à distância, né? Eu acho que tem algum. Né, trazendo algumas considerações, né? A própria graduação, né? Presencial, ela pode ter uma carga das disciplinas, né? É, eu não lembro qual era né, a, né, o tanto que era permitido. Pode ser EAD agora, com o governo autorizou, dos presenciais. Ah, é um curso Menos presencial, mas ele pode ter uma parte à distância. Ele né? pode ter 40% EAD. Sim, e sim. aí a instituição decide como ela vai fazer esse EAD. Né? Então, por exemplo, tirando medicina. Então, por exemplo, um curso de psicologia, de, de farmácia, pode ter 60% presencial, 40% EAD, e pensando que esse 60% presencial pode ser 20% de estágio e 10% de extensão. Então, ou seja, a metade da carga horária presencial é de prática, a outra metade né, de estágio, extensão, a outra metade seria das disciplinas teórico-práticas e o grande grosso os 40% EAD, é né? Esse para um curso presencial. Uhum. Já o curso EAD ou híbrido, que aí também é diferenças de porcentagem, ele tem uma porcentagem maior de EAD do que 40%. Né? É. Então, se tiver um curso 50-50, ele é considerado, ele não é considerado presencial, por exemplo. Uhum. Eu acho que a, a gente vai chegar assim, até com essas novas experiências, né? Como você falou, a própria pandemia né, obrigou todo mundo a entrar no modelo à distância, né? E muita coisa foi vista, a gente tem novas ferramentas, né? Eu acho que, que vai surgir novas questões né, é, e novas adequações metodológicas, né? Do que, que dá para ser EAD, o que não dá para ser EAD, né? E o que, que é... Por exemplo, melhor aproveitado no EAD e o que é melhor aproveitado né, presencial. Né? Eu acho que ah, existem né, fatores pedagógicos, né, porque um dos grandes receios né, que, que eu acho que grande grupo né, de, de professores né, pensam é qual é a qualidade da formação. Né? Mas também a gente sabe que, por exemplo, em algumas aulas presenciais, dependendo da dinâmica que você faça, tem um monte de aluno lá olhando, cada um para um canto, né? E você está lá Posso dando aula de lousa, né? Então dando aquela aula de lousa, que é uma. É uma metodologia, uma dinâmica pedagógica que é muito pouco efetiva. E às vezes a pessoa né, ali tem uma dinâmica para assistir um vídeo, ler um texto, interagir num fórum, fazer isso, fazer aquilo. Ele né, tem que fazer um conjunto de ações que às vezes prende mais atenção do que só você estar tá lá duas horas numa sala de aula, né? Gastando saliva, né? Então é claro que eu entendo também, acho que é um outro lado, que na minha opinião, tem algumas questões e algumas práticas, né? Que é, eu até o momento não vejo como não aprender na prática, né? Então eu acho que algumas, né, na minha visão atual, né, algumas né, é, técnicas, algumas questões, né, muito da prática mesmo, né, né, da execução, é, ele fica prejudicado. Agora, outras coisas, né? Grupo de discussão, interação. Hoje a gente consegue, né, até pelo Zoom, por exemplo, dividir em diferentes salas, as pessoas fazerem debate, juntar todo mundo de novo, né? Você tem quadro né, na, na, nas ferramentas online, você pode fazer é, gráficos colaborativos. Então, tem um conjunto de ferramentas que potencializam nessa questão de, de estar as pessoas presentes. Porque, já encerrando, né? A outra preocupação também, que aconteceu muito na pandemia, é o professor dando aula e você tinha 20, 30 pessoas né, na, na sala de aula, tudo com a câmera desligada, o microfone desligado, e o professor falando lá, sem olhar a expressão das pessoas, sem saber se as pessoas estavam realmente ali ou só ligaram a câmera, ou, ou só ligaram, né, ou, ou conectaram. Então, assim, eu acho que são desafios, né? Mas você que está dando aula talvez possa trazer um pouco dessa experiência, né? Do que que o que está acontecendo? É, eu, eu, eu vou falar um pouco também da questão do atendimento, para voltar para a aula. Assim. Há quatro anos atrás, ninguém pensaria, até a própria medicina com a telemedicina, que era possível fazer PIX. você aí, eu aqui, é. ou a gente fazendo uma interagência. E quando a gente foi obrigado a fazer isso com os alunos, a gente percebeu, né? Então, várias PICs, foi possível fazer o, o aluno aqui ensinando a interagente na casa dele fazer o escada pé com o um aluno assistindo, colocando um sal, um óleo essencial, fazendo uma automassagem. Claro que nem todas as... Do mesmo jeito que não dá para ensinar todas as PICs pelo EAD presencial, o teleatendimento também não dá para fazer todas as PICs. Não dá para receber uma massagem... Uma acupuntura... Ou, ou uma massagem, né? Uhum. Né? E eu penso no ensino também. Como é que você vai ensinar a pessoa sobre agulhar pontos que não são tão. que você precisa ter um, uma anatomia mais detalhada? Como é que você vai ensinar isso sem ser o, o professor muito, bem, muito próximo do aluno? Né? Uma técnica ayurvédica, uma massagem. É, já outras práticas, como, por exemplo, floral de bar. É mais tranquilo de ser, por exemplo, de ter aulas EAD, né, com a troca. É... Então acho que a minha experiência é eu sinto isso. É, os sinto professores química, por exemplo, né, dar uma terapia, você vai estudar química, né? Você vai conhecer cada um dos elementos. Você não precisa estar todo mundo numa sala de aula, né, para para ver isso, né? Isso. E aí, o que eu vejo dos alunos também, o perfil é totalmente diferente. Os alunos da que estão fazendo... Porque a metrologia são quatro anos, três anos de curso, é praticamente full time, né? Uhum. Então, por exemplo, aqui na universidade, na Unisul, o aluno tem aula de manhã e à tarde é estágio. Então, ele tem... Eu estou normal? 3.200 horas, depende do curso, né? É, e você tem 10, 20% de carga horária de estágio, mais 10% de extensão, mais todas as aulas práticas. Então, esse aluno da, do presencial aqui da universidade é um aluno mais novo, é um aluno que às vezes não trabalha com as PICs. Né? Já no curso online da, do EAD, que ele é híbrido, por exemplo, do, das universidades que abriram na Trologia, é um perfil diferente. Tem gente do Brasil todo, é uma pessoa que já trabalha, então, já, às vezes, tem um terapeuta que já trabalha há 15 anos, ele é massoterapeuta terapeuta e agora ele quer fazer natrologia, ele trabalha... Ou tem uma aluna que, por exemplo, eu tenho uma aluna que, que ela, é, ela já é formada, ela é advogada, outro aluno... Aqui no presencial a gente tem também esse perfil. Ele vem fazer naturologia. Ele é médico, ele é veterinário, ele é juiz, ele é formado em direito, ele é farmacêutico, nutricionista. Ele está vindo aqui fazer naturologia. Também tem esse perfil aqui no presencial. No EAD tem mais, né? Aquela pessoa que já trabalha, que ela não consegue ter a carga horária fixa, por exemplo, de vinte ou da manhã presencial para a universidade, né? É. Ela vem duas vezes por semana ela faz as atividades no tempo dela, aí depois, quando for o estágio lá, ela consegue se organizar, não são quatro anos, é um ano, né? É, dependendo da universidade. Então, eu vejo isso. Eu acho que é um caminho meio sem volta a questão do EAD, a gente, só, a gente precisa regulamentar, tanto na natrologia, isso deve partir do Conselho Nacional de Educação e do MEC, quanto das outras profissões. Né? Porque, uhum. por exemplo, não consigo, não, eu não consigo imaginar um curso de enfermagem 100% EAD. Um curso de fisioterapia, de medicina, de veterinária, de odonto 100% EAD. Né? Eu, e do mesmo jeito que eu, não, que eu vejo que a naturologia 100% EAD também é praticamente inviável. Né? Sim. Mesmo que a gente tenha um estágio e outras eu, coisas que precisam... Eu acho um ponto importante que até agora, né, eu não sei como é que tá o MEC em relação a essas graduações, né, que são 100% EAD. Mas uh, eu tiro assim pelos cursos técnicos, né? Ele tem o catálogo dos cursos técnicos e lá tem o de massoterapia, por exemplo, e o de terapias holísticas, né? Um curso técnico em terapeuta holístico. É... E ele coloca que o... a carga horária máxima né? é de 50% à distância, mas tem que ter 50% presencial, né? Então, isso já é uma determinação do MEC para os cursos técnicos, né? Eu acharia estranho o Mec tomar uma decisão diferente para cursos, né, é, de nível superior, mas que tem uma similaridade muito grande, né? Um aprofundamento, digamos assim, é um nível superior daquilo que, né, seria um curso técnico, né? Então, mas, né? Eu acho que que mais uma uma coisa que eu concordo totalmente com você, assim, é um caminho sem volta, né? é, é a mesma coisa que por exemplo, né, é, é, eu né, passo o dia tendo reunião com pessoas de diferentes lugares né, do Brasil e do mundo. Né? Então, assim, é, é, não importa muito aonde eu esteja sentado agora, digamos assim, né? para o tipo de trabalho que eu tô fazendo agora, né, de projetos, né, de estudo das PICs, né, dessa, né, Porque eu tô sentado com pessoas de todos os lugares do mundo, né? E pessoas de lugares diferentes, né, cada um num canto e se reunindo. Então, assim, a minha dinâmica de trabalho, dificilmente eu vou ter, né, um tempo com reunião de pessoas somente passar uma semana, por exemplo, tendo reuniões com pessoas somente de uma cidade, é praticamente me desconectado do mundo inteiro, né? Então assim é um caminho sem volta, né? A mesma coisa eu entendo que o que o ensino vai cada vez mais absorver outras questões tecnológicas, né? Então por exemplo ninguém mais anota no caderno, né? Ninguém não, tem sempre algumas pessoas que fazem, mas assim no geral, né? em sala de aula, né? É um modelo de ensino que acabou, né? Então, se você enquanto professor não fornece, né, o PowerPoint, o material, alguma coisa, os alunos vão estar lá no celular tirando foto, né? E se você não tem uma dinâmica que atrai a atenção dos alunos, eles vão estar no TikTok, né? A, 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 ali segurando o celular, né? Então, assim, é... a gente realmente está no momento de é, repensar várias coisas, né? Mas eu acho que também é, não dá para gente querer ficar parado no tempo. Mas eu acho que algumas questões, né, de avaliação, né, da qualidade para tomar uma decisão, eu acho que é importante. Mas não uma opinião baseada só, ah, eu acho que não dá certo. Não, vamos testar, vamos fazer pesquisa, vamos responder a partir, né, de experiências, né? Então, é eu disse que era a última coisa, mas só só uma coisa, por exemplo, eu vi logo no início do, do EAD lá em, em João Pessoa, né? Desse movimento, né? Teve vários cursos que foram né, impulsionados ali, né? Com o recurso do governo, e tinha uma parte de cursos né, que era voltado para as pessoas que estavam né, é, é, em, em cidades muito distantes, né? Então, para chegar nessas, de, de, é, nessas cidades, tinha os polos, né? que era basicamente os computadores que as pessoas acessavam, né? Mas que foram fundamentais para formar as pessoas em várias, né, é, cursos, né? Como pedagogia, né? história, matemática, entre outras coisas, né? Que cursos que, que né, tinham na né, condição de, de ser EAD, mas que foram importantes para mudar, né, a característica da formação daquelas pessoas que não teriam como se deslocar para os grandes centros para fazer uma formação, né? Então assim tem esse, esses aspectos da importância, né? É, com certeza. Então eu acho que o EAD é uma coisa que veio para ficar. A gente precisa é pressionar os critérios, né? Porque assim é a educação também passa por um momento que você que a educação está na bolsa de valores. né? Então as grandes corporações elas também pressionam o MEC. Né? Elas, algumas delas uhum. visam o lucro do acionista. Então, precisa ter uma regulamentação no ensino, não só para o EAD, mas também para o presencial, né? em termos de várias questões: professores, relação professor-aluno, porcentagem de mestres e doutores, qual a carga horária que esse professor vai estar em sala de aula, qual o mínimo de aluno no estágio para um professor, ser, quem deve ser esse professor, quem deve ser preceptor. Então, tanto para as universidades privadas quanto também para as públicas, né? Porque, uhum. às vezes, uma qualidade de ensino maior é mais gasto, né? Então, a gente também tem que pressionar os governos, tudo é nessa questão da regulamentação do EAD, né? Porque hoje, o que, que eu vejo? As PICs viraram modismo. Né? então você tem vários cursos aí que como é que você vai ter um curso que seja de qualquer nome gente e tem de nutrição tem de várias não é só nas pics como é que você vai ter um curso de formação pela pelo pelo uma plataforma que não tem uma instituição respeitada que é o mesmo professor que dá aquela aula que é uma que é pouca carga horária é... Você vê claramente que é para alguém ganhar dinheiro, que não está pensando na qualidade. Né? Uhum. Então, a gente precisa discutir formação, sim. E cada PIX, cada característica é, é única. Eu vejo assim pela natrologia. Na universidade, por exemplo, presencial, que eu estou a UniSU é 3.200 horas, o aluno full time, quatro anos, o tempo todo. E ele está no estágio, ele tem dificuldade, ele erra. Ele está ele com a gente ali que tem 10, 15 anos de experiência naquela técnica, o aluno erra, ele está inseguro, às vezes ele pode fazer uma hetrogenia. A Pix uhum. mata menos do que um procedimento médico e da fisioterapia e da. Mas ela pode, ela tem questão de segurança envolvida, né? Escolher. Toda e prática não adianta... tem, né? Pessoal, é, não segurança. adianta a gente achar que é natural, não faz mal e que tem algumas terapias. Que, que se fez mal é bom que é crise de cura não é, é às vezes é erro mesmo é uma escolha errada é uma interação é um efeito adverso um efeito colateral então assim falando nessa questão se dentro da naturologia é, eu vejo isso às 3.200 horas presencial com a gente ali a gente percebe esse aluno às vezes ele é formado em outra coisa a gente percebe isso no estágio Imagina alguém que fez um curso lá com uma menor carga horária, com uma pessoa que não tem tanto uma qualidade. Esse professor dava aula de tudo. Essa pessoa está aí no mercado de trabalho. Por isso que precisa não só regulamentar o ensino, a formação, regulamentar quem pratica, né? É, quem pode fazer determinado procedimento? Né? Quem pode ser? Quem pode fazer massagem? Quem pode fazer floral? Quem pode fazer acupuntura? Porque quando tu não está regulamentado, a sociedade corre risco, os profissionais bem formados, né? eles estão perdendo espaço para aquele que não, não é tão bem formado, porque hoje sempre foi assim. O refrigerante, o produto que mais vende, não é o mais gostoso, às vezes. Não é o melhor. Às vezes é o que tem uma propaganda melhor. Uhum. Então, às vezes, aquele eu só profissional que. De... botar um ponto pode... aí sobre a regulamentação. Mas pois. pode continuar. Então, às vezes, o profissional que está com o consultório mais cheio, o profissional que está no SUS fazendo mais sucesso, ele, não necessariamente ele é bom e ele é o melhor. É. Que ele não esteja fazendo coisa errada, né? Porque as PICs também tem isso. É, e aí, esse princípio é da relação de interagência. Se a gente conversa com a pessoa para entender o processo de saúde doença dela, isso é muito, às vezes isso é mais perigoso do que uma terapia em si, porque você pode culpabilizar o sujeito, uhum. você pode deixar ele pior do que ele está, né? dependendo do que você fala, de como você conduz aquela conversa, aquela anamnese. então precisa de ter uma base. Né? Do mesmo jeito que se erra o diagnóstico médico do fisioterapeuta, de uma avaliação da educação física do nutricionista, também vai errar com as PICS. Uhum. Então, ou seja, precisa regulamentar estes profissionais e o ensino para não virar uma terra de qualquer um: qualquer pessoa ensina, qualquer pessoa aprende e qualquer pessoa faz. Não é muito bem assim. Né? A gente precisa pensar os critérios então. Aí da parte da regulamentação, né? É, eu acho assim que do ponto de vista é, legal, a gente está mais avançado do que outros países. Né? Porque né, se cada profissão que surge, cada ação, né, o Estado tem que regulamentar, criar leis, né, é, ele é muito engessado. Além disso, por exemplo, é, anos atrás, a psicologia atuava muito no campo clínico, né? Depois foi cada vez vendo mais a importância da, da psicologia no campo né, da pedagogia, do ensino, né? Então, foi uma área que cresceu muito. Hoje tem psicólogos, por exemplo, na área, inclusive, jurídica, né? Em outros lugares. Então, assim, né? E não estava previsto na lei, digamos assim, né? E se tudo tivesse que estar tá previsto em forma de lei, né? Isso gera muita complicação, né? É, e então o Brasil ele adotou uma das coisas né, que né, na época né, da, da, da Constituinte ele olhou o que existia no mundo né, e ele criou né, os artigos da Constituição, né, Que diz que o trabalho é livre e ele deve ser regulamentado né, a partir de outras questões. Né? Então o MEC, né? Ele é, o Ministério da Educação ele tem que regulamentar o ensino. Só que ele tomou a decisão, olha, a partir de curso técnico a gente regulamenta, né? Então, a partir dessa carga horária. E aí você tem um limbo de cursos, né, que são menores, né, é, é, que não tem uma regulamentação do MEC. Aí a pergunta é: será que, né. Que essa decisão do MEC dá conta da realidade do Brasil, eu acho que é uma pergunta importante, né? E aí o Ministério do Trabalho reconhece aquilo que está no território, né? E ele dá um certo formato a partir da classificação brasileira de ocupação. né? Mas em outros países também, quem vai validar a, a, a utilização ou não de uma técnica, quem pode ou não ensinar são as associações, né? É a própria sociedade, digamos assim, a partir dessas associações. Então, as pessoas passam a confiar nessas entidades, né, de que quem tem uma certificação, quem tem atualizado, quem faz, né, e aí diferentes países tomam decisões diferentes, um faz, inclusive, necessidade da pessoa ter cursos de atualização anual, né, como um critério da pessoa continuar associado, né, então, assim, ou provas a cada X tempos. Então, assim, tem diferentes iniciativas, mas é aquela, a sociedade que chancela, né, aquele, aquele conhecimento, né? Então, a gente burocratizar para o Estado, talvez não seja a melhor decisão, né? Então, assim, tem muitos grupos, né, que vão lá no Congresso Nacional para lutar, para colocar um projeto de lei, né? E eu já falei para vários deles, assim, olha, né? Qual é o objetivo? Ah, a gente está procurando legitimar a nossa profissão. Eu digo que vocês estão no lugar errado. A lei não vai legitimar a profissão, entendeu? É tanto que, por exemplo, você pega. Né, o naturólogo, arteterapeuta, musicoterapeuta, todos eles já são reconhecidos pelo Ministério do Trabalho, são reconhecidos pelo MEC, são reconhecidos né, a sua prática né, na saúde, né, são contratados, já teve concurso para esses profissionais, então assim uma lei nova não vai é, é, ajudar, então eu acho que esse é um ponto da regulamentação. E quando a gente vai falar de formação, né, a gente está vendo aí. né, Quantas escolas a gente tem das várias é, profissões diferentes né, é, que formam totalmente sem qualidade, seja na área da saúde ou de outras áreas. Né? Então, e de profissões regulamentadas por lei. Então, não é a lei que vai criar esses critérios de qualidade. Né? Então, eu acho que isso é importante. Agora, a ah, Daniel, então a gente deixa como tá? Não, eu acho que algumas discussões são importantes, por, por exemplo, como vocês estão dizendo, os critérios curriculares mínimos nas diretrizes curriculares de ensino, né? Você ter associações fortes que digam assim, olha, esses grupos, essas pessoas daqui, né, são reconhecidas, né? E que a população começa a buscar né, pessoas de confiança se acostume a fazer isso né, para poder fazer a sua consulta né, e não apenas é vá naquele que ele achou na, na melhor propaganda do Instagram ou do folheto né, ou algumas coisas nesse sentido né. então é, eu concordo com é, eu concordo algumas partes, porque assim, eu costumo dizer que quem não é quem é regulamentado não sofre o que o que não é regulamentado já sofreu na pele, né? Uhum. Então, eu penso várias coisas assim. Essa ideia neoliberal sobre o mercado controla, eu acho que ela é um pouco... eu vou dar o um exemplo da medicina. Não é o mercado, gente... é a sociedade, mas tudo bem, completo, é... completo. É, a ideia do, por exemplo, do mercado, a sociedade, vou dar o exemplo da medicina. Hoje se tem muitos cursos de medicina, formando muitos médicos e e o mercado não vai controlar por si só, porque o nível desses médicos podem ter caído e vão ter lugares que não tem nenhum. Então você pode ter um médico despreparado fazendo coisas não muito certas a questão da prova que você disse, eu acho uma coisa interessante, assim, porque imagina o que tem na, na OAB, né? Imagina se só fosse, só pudesse exercer a medicina aquela pessoa que fez uma prova e ela, ela acertou 70-80%, gente. Ou seja, de 100 casos ela acerta 70%, não é muito bem assim, mas a gente poderia imaginar. Agora imagina um ensino, uma, uma faculdade ruim. Que o, o médico foi empurrado pela barriga, ele conseguiu formar e esse médico vai estar tá no mercado de trabalho. Né? Então eu acho que a gente precisa pensar realmente critérios, tanto para a formação, mas eu, eu fico pensando outra coisa aqui agora das, das profissões que tem conselho e tudo mais. Né? Eu já tive concursos que eu não pude fazer. Porque não aceitava Naturólogo. Por que, que não aceita? Né? E é pra concurso para Pix. Então, assim, eu que estudei 3.200 horas, pergunto, trabalho com isso há 15 anos, né? e não vão me aceitar? Né? Agora, se eu tivesse feito uma faculdade de qualquer uma, nutrição EAD, é, ou qualquer uma delas, presencial EAD, eu poderia fazer o concurso, poderia passar? Eu só não posso fazer, não posso assumir aquela vaga por causa da minha formação. Então, ter um conselho profissional, então, eu acho que é uma questão não só de regulamentar, é de ter mais. E eu sei que, por exemplo, a gente pode dar o exemplo que alguns conselhos são mais fortes do que outros. É, ajuda esse profissional a se inserir mais, ajuda ele a ter um respaldo jurídico. Esse... Eu, eu vejo de outra forma a ideia, assim, porque eu não mudei de opinião. Eu quero que a naturologia regulamente. E, eu, e isso é até legal, eu falar: a regulamentar a naturologia não vai atrapalhar, atrapalhar as outras profissões, porque a gente acredita, nosso projeto de lei, a gente não quer exclusividade das PICs, isso, é muito, isso precisa ser muito claro para as pessoas. Porque o que nos diferencia não é as PICs, né? É o jeito de fazer do natural, né? É, que é muito diferente dos outros. Né? Ele vai trabalhar com. Com a entrevista, com a conversa, com a interagência, com a alimentação, com as PICs, com tudo, e é de uma forma diferente. Então, assim, eu costumo dizer que se não fosse tão. Eu, eu vejo os profissionais reclamando dos conselhos profissionais, que eu pago anuidade e, e que eu não vejo esse dinheiro indo. Eu, que não, sou, que não tenho um conselho por trás, eu vejo muito bem em Brasília alguns movimentos. Que esses movimentos políticos aconteceram, né? Que tem decisões importantes envolvidas, e eram os conselhos profissionais que estavam por trás. Então, assim, eu vejo. Eu posso que falar sobre isso também? Regulamentar, eu vejo que dá mais visibilidade para a profissão, dá um certo respeito. Essa pessoa tem um pouco mais direito e um pouco mais de dever também, fico pensando, né? Mas eu acho que é caro para o Estado esse modelo que tem aí, né? É um modelo caro, das autarquias. Ao mesmo tempo, os conselhos podem fazer qualquer coisa, né? A gente vê aí conselho de profissão, que a profissão nunca trabalhou com PIX, e agora o conselho reconheceu 29 PIX. Então, eu fico pensando assim, será que as 29 PIX são para todos os profissionais? Eu tenho essa provocação. Porque, para mim, é muito claro. O naturólogo tem PIX que ele não trabalha né por que, que o naturólogo só poderia fazer essa PIX se ele fizer uma outra formação, mas muito robusta? Né? E por que, que uma outra profissão que fez um curso, é, essa pessoa pode, pode fazer PIX? Então, eu acho que também então, a ideia dos conselhos, cada um fazer o que quer com seus associados, também deveria ser pensada. Então... Eu acho que tem é, a questão da, da realidade concreta. Eu acho que você tro trouxe várias coisas da realidade concreta, da vida como ela é. Né? Só que tem distorções, inclusive. Né? Então, por exemplo, qual é o papel do conselho? Né? O conselho não é uma associação profissional. Os conselhos profissionais não são sindicato. Os conselhos profissionais não estão ali né, para fazer lobby né, das profissões. Né? Elas estão ali para fiscalizar as profissões, fiscalizar aquelas pessoas. Porque a origem do conselho: né, quem fiscaliza as profissões é o Estado. Né? Então, assim, ah, eu não tenho conselho. Quem é que me fiscaliza? Secretaria de Saúde, Vigilância, né, Secretaria de Trabalho, todas essas têm a obrigação de fiscalizar. Entendeu? Então não é porque não tem um conselho que não tem fiscalização. Só que aí o Estado ele cria uma autarquia, que é um órgão dele, né? mas que tem um, uma forma de funcionar independente, né? por exemplo, a Anvisa, a Agência Nacional de Vigilância Sanitária, é uma autarquia do governo. Para quê? Para ter uma independência de como ela funciona no dia a dia para fazer o um papel de fiscalização. Mas ela é um órgão que está vinculado ao Ministério da Saúde. Antes não tinham Visa. Quem fazia? A Secretaria Nacional de Vigilância Sanitária, né? a SVS, né? a famosa SVS. É... Então, a mesma coisa são os conselhos. né? Só que os conselhos acabam que, né, por ter muita força, por ter recurso, por ter um conjunto de coisas, eles fazem coisas que não são da sua atribuição legal, inclusive. Entendeu? Se for questionado algumas ações dos conselhos né, perante né, a justiça. Várias ações dos conselhos podem ser derrubadas, entendeu? Porque, inclusive, eu já vi, né? Eu, eu contei isso em um outro espaço, é né, de um psicólogo que foi questionado eticamente né, pelo, pelo Conselho, dizendo que ele fazia uma prática que não era reconhecida né, no, pelo Conselho, e aí ele foi lá no código de ética: que ele tem que né, é, utilizar as práticas que são reconhecidas do ponto de vista científico. Ele pegou todos os documentos científicos daquela prática, mostrou em todos os países que aquela prática era reconhecida e mostrou que ele estava agindo conforme a ética profissional. Né? Então aquela decisão do conselho foi derrubada. Entendeu? Então, assim, a gente não pode confundir o papel do conselho com o papel de uma associação. A associação ela defende os profissionais, o sindicato ele defende os profissionais perante as questões, né, trabalhistas, jurídicas, associações científicas daqueles grupos, né, pensam, né, os melhores protocolos, essas coisas todas, né. Quando o conselho assume essas atividades, ele está fugindo parte da sua obrigação. Né, que é fiscalizar as profissões do, do ponto de vista ético, né, é, é da sua profissão, né? Então, da, da, então a, a gente tem, a gente não pode criar uma distorção do Estado, né? E é tanto que o, o Estado já decidiu assim, né? Já entendeu, pelo menos, né? É um consenso atual dos últimos governos, não é nem de um só, né? Que o Estado não quer criar mais conselhos profissionais, porque é um, um modelo, né? É, que onera as pessoas, né? E aí ele também, por exemplo, de vez de as pessoas pagarem imposto, né? Para esses conselhos, funcionários próprios, profissionais é que pagam a unidade. A unidade é como se fosse, né? É, é, o seu imposto, né? É, é que você está pagando para o governo, para aquela entidade fazer o trabalho que é te fiscalizar, né? Então assim, é, e aí eu entendo do ponto de vista a, da né, social né, que todas essas questões elas é, são digamos assim, né, são reconhecidas socialmente, mas do ponto de, de vista legal é uma distorção né? a mesma coisa o concurso né? não tem nenhum impedimento de fazer concurso para a droga tanto que em alguns municípios já teve né? Aí é que você quer não tem tipo eu da até vigilância até divulguei então, mas eu até divulguei. Aí você entra com mandato de segurança. Por que, que não está abrindo a possibilidade? Se o seu curso é reconhecido pelo MEC, é, eu divulguei no Pix na Pauta umas duas semanas atrás um concurso. Acho que era São Carlos. Era uma cidade assim. É, São, Caetano. É, São Caetano, né? Para professor de práticas integrativas. Só podia enfermeiro, médico, dentista. E acho que só esses três. Uai, eu sou educador físico, sou regulamentado, faço o PIX e não posso fazer o concurso. Entendeu? Que uma coisa não tem a ver com a outra, né? Então, assim, a, a lógico né? Era para um curso de enfermagem. Né? Por isso que eles queriam também enfermeiro. Mas por que, que médico pode e fisioterapeuta não pode? Né? Cabe-se cabe questionar esse esse, esse edital para saber, né? Se eles colocassem somente enfermeiro, porque é para curso de enfermagem, eles queriam ensinar a técnica de enfermagem, eu entenderia. Mas o que um Se um dentista pode ensinar um enfermeiro a fazer PIX, por que, que um fisioterapeuta não pode? Por que, que um naturólogo é. não pode? Eu concordo, mas aí a gente tem que questionar. Não é a lei que vai corrigir essas distorções, entendeu? E aí... Mas a lei questiona, né? Tanto no âmbito municipal, estadual, quanto federal. É diferente falar assim, ó. É... Aí vou dar um, o exemplo da estética, né? A estética ganhou. Eles tiveram que se regulamentar para poder, porque dava maior confusão. Ah, você não pode fazer. Isso é só o fisioterapeuta que faz. O conceito de fisioterapeuta de biomedicina ia lá, atacava o esteticista. Então, assim, é. Eu ainda def... eu posso mudar de opinião, mas eu ainda eu não, quero... Eu não quero que você mude é. de opinião. Não, eu ainda quero, eu ainda penso que a naturologia deve ser regulamentada e deve ter um conselho. É, essa, esse entendimento dos governos de não ter conselho profissional, a gente entende, mas o Bolsonaro assinou no começo do governo dele a criação do Conselho Federal de Psicomotricista. Não tem nem curso superior disso. Uhum. Né? Então, ou seja, poderia ser... Poderia ser o Conselho Federal de Estética? Poderia ser o Conselho Federal de Naturologia? É, de outros cursos aí? Por que, que regulamentou de psicomotricista que nem tem curso superior, né? E, e não foi outra profissão? Uhum. Então, assim, também eu fico pensando. Ou deveria ter uma lei, um mecanismo diferente, né? Como você deu o exemplo dos outros países, né? Sim. O, o Canadá é um bom exemplo, por exemplo, né? Eles desfizeram aquelas leis individuais das várias profissões de saúde, criaram grande lei, né? Guarda-chuva das profissões de saúde, e dentro dessa grande lei, né? Que é o do... O ato, né? a lei dos profissionais de saúde, ele tem leis específicas menores que criam algumas coisas específicas para algumas profissões. Né? Então ficou muito mais é, é, uma lei muito mais inteligente. Inclusive, a gente tem um modelo que a gente cria atos privativos. Né? Então, aquela, aquela, a, é, aquela atividade, somente aquele profissional pode fazer. Né, o ato privativo. Mas a gente fala pouco dentro das leis, ou quase nada, das atividades que são campo, que são multiprofissional. Né? Já o Canadá, por exemplo, ele tem uma legislação que ele vai trazer isso, né, que por exemplo, esse conjunto de práticas, né, é, todos os profissionais da saúde, ou x, y, z profissionais de saúde fazem, né, são práticas que eles fazem em conjunto, práticas que eles podem trocar, né? Então, assim, é uma, uma normativa mais interessante e que você não cria muros, né? E você cria, na verdade, espaços que se permeiam e se tocam, né? Existe um núcleo daquelas profissões, mas existe um campo muito grande né, de interconexão entre os profissionais, né? É, e aí, só para concordar com você, eu não digo que ter uma lei não traga nenhum benefício, né? Não é isso, né? É, é só a questão de que não é a. a esses benefícios não, não, é, é, não é a lei que dá esses benefícios, digamos assim, diretamente, é um benefício indireto. Né? E tem outras formas também de ser reconhecido por essas questões. Né? É, e aí estão perguntando aqui no chat: né, a Ana está perguntando como é que ficam as resoluções dos conselhos. Né? É, é importante dar uma olhada na lei de cada conselho, porque muda um pouco não é todo conselho que funciona igual nem todo conselho tem as mesmas prerrogativas né? mas as resoluções no geral eles dão um entendimento né, é, é, que ajuda né, digamos assim os profissionais a entender o seu campo de atuação né? Mas alguns atos normativos, muitas resoluções, se você for olhar ao pé da letra e for questionar juridicamente, muitas resoluções elas podem ser derrubadas, entendeu? Porque não cabe ao conselho de fiscalização determinar um conjunto de coisas, entendeu? então assim muitos conselhos fazem atos que estão aí comum ninguém questiona ele vai seguindo tá lá um monte de normas mas se você for fazer uma avaliação estrita da lei muitas resoluções elas são é, é, elas não têm um valor legal elas são inconstitucional né e aí você falou assim ah a gente precisa de uma lei não você já tem a constituição a constituição permite vocês né a grande questão mas nem tem é muito um questão de ciência que assusta, como que eu vou dizer assim, pai de aluno meu, naturólogo Ah, mas o formado, Instituto de de perso... Ciência está batendo na medicina, ele não está batendo, batendo só naturólogo. Então. Mas assim, o que, que eu estou querendo dizer? Que quando se regulamenta, você está brigando com um cachorro maior, né? Você está hum. brigando com. E eu acho assim, a, a nossa Federação Mundial de Naturopatia, a WNF, ela fez esse mapeamento e percebeu as vantagens de regulamentar e não regulamentar. Então, a opinião uhum. deles é essa, para que regulamente. Né? É... Então, assim, eu acho que deve regulamentar não só os praticantes, não só o naturólogo. Eu não vejo problema de ser uma lei única. Poderia regulamentar todos, né? Os musicoterapeutas, quiropratas, todo mundo que faz PIC, seja das profissões regulamentadas ou não. O acupulturista, o naturólogo, é, porque senão a população vai estar tá correndo risco, né? Quem garante que acupuntura, aquela pessoa que fez 200 horas de acupuntura, tem um que fez 360 e Isso não está tá na lei, né? né? Isso não está na lei. A lei não determina a carga horária, inclusive. De não não determina, hora. mas ela deter, o conselho determina quem que ele vai reconhecer, né? Se é o bacharel, se é o técnico. Então, não, poderia não é, o conselho ter... que é a lei que diz se é, se é, se é uma graduação, Isso, ela dá, Isso. mas ela não, não, não dá cargo horário, né? Claro que os conselhos não, são não ouvidos e eles opinam, né? É muito diferente. Sim, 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 sim. Não, mas eu acho que, que é um ponto, assim, né? Mas eu queria que você, né, Não sei se quer, quer continuar nessa parte da, da regulamentação, eu entendo que existe esse olhar. Mas, assim, é... inclusive talvez quem esteja fora, né, você falou lá da federação, né, eles têm um pouco de conhecimento da legislação brasileira, né. Eu gosto de defender muito esse ponto porque, né, a constituição da gente, ela é muito avançada, né, do ponto de vista jurídico, né, a nossa constituição federal, né, e a gente está buscando... Né, fazer um modelo de, de estruturação das profissões né, que é do século passado entendeu então a gente tem que avançar nisso né mas assim sem dúvida a, a, a gente precisa de formação de qualidade a gente precisa do reconhecimento dessas profissões a gente precisa né, é, é, ter uma segurança né para as pessoas as pessoas têm que ter uma forma de buscar é, profissionais que sejam qualificados, né? não, não dá para deixar, acho que foi uma coisa que você falou, que eu concordo totalmente, não dá para deixar para o mercado. Né? A pessoa né, escolher uma prática pelo aquele que fez né, a melhor propaganda ou impulsionou mais uma propaganda nas, nas redes sociais. Né? Isso não é critério. Eu concordo nesse ponto 100% com você. Eu só digo assim que a lei não vai trazer isso. Mas tudo bem. Mas eu acho que um ponto... Eu acho, né? Tá, pode falar, depois eu trago outro ponto. É, não, eu acho que indiretamente. Aquela questão que eu falei, né? O conselho, ele poderia... Ele tem um peso, porque assim, eu penso pelas entidades da naturologia. Quem paga as entidades hoje é voluntário. Né? então quando é um conselho você quase é obrigatório a pagar para você ter aquela não vou dizer então assim com mais dinheiro também as entidades representativas conseguem fazer mais ações conseguem ser mais ou menos ativas então fico pensando também que a regulamentação eu, eu fazia educação física quando a educação física não era regulamentada você travou está tudo certo Daniel não, mas tudo certo. pode falar. Eu tava lendo aqui o chat. É, eu vou te dar um exemplo de educação física. Quando eu fazia educação física, a educação física não era regulamentada. Né? E acho que foi bem lá na época que estava assinando, não, eu não lembro muito bem. E eu vou dar o um exemplo lá de Minas Gerais. Tinha o um curso de educação física numa federal. Foi regulamentar, foi um boom. Ninguém sabia o que era academia, atividade física, sabia muito pouco a sociedade. Foi regulamentar a educação física, brotou curso, em toda a esquina tem uma academia hoje. Todo mundo sabe os benefícios de uma musculação, de uma atividade física. Todo mundo que eu digo, a população em geral. E se tem, todo, lá na minha cidade mesmo, do lado, tem 15 cursos de educação física. Então, ou seja, a regulamentação trouxe essa expansão da educação física. Né? Você viu a educação física na novela, em tudo quanto é lugar. E quando não era regulamentado, o que, que era o professor Passa, de educação né? física? Era muito diferente. Então, assim, se isso acontecer com a natrologia ou com as outras, vai dar um boom muito grande. Vai ser bom para aquela profissão. Vão mais se falar disso, é, de qualquer uma outra, da estética, por exemplo. Claro, vai claro. valorizar. Eu vejo, eu vejo vários benefícios. né? Não, total. Relação... Eu, eu, eu concordo que são esses benefícios indiretos, né? É uma indiretos. coisa que as pessoas acham assim, ah, eu preciso da lei para isso. Não, tem um concurso que não está reconhecido, você tem um diploma reconhecido pelo MEC, entendeu? Né? Você pode entrar com um processo, entendeu? Assim, claro, né? Você vai ter esse trabalho de fazer isso, né? É, não, é a, não é a lei que vai te, te dar esse, essa questão. Claro que é isso, né? Estão até falando no chat, né? Que, que, a, que hoje, se você não tem, né, o reconhecimento da lei, né, você é, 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 não é tão reconhecido. E é verdade, entendeu? Mas isso é uma questão social, não é o texto, né, jurídico que lhe traz isso, né? o texto, né, da, da lei que lhe traz isso, né? Mas eu acho que, que, que é fundamental essa, essa ampliação, né? Esse, eu entendo esses ganhos, né? É importante falar que deve ter aluno meu, deve ter futuros naturólogos assistindo. Isso, aquilo que o Daniel falou, isso não impede do naturólogo trabalhar, né? Por exemplo, o naturólogo lá foi idealizado para trabalhar mais no âmbito. Ah, meu Deus, eu coloquei aqui para ver o chat atrapalhou o som no celular. O naturólogo antes foi idealizado para trabalhar mais no âmbito privado, com atendimento individual. Hum. Hoje esse natrologo formado atende em spa, na né, estética, atende com criança, trabalha no asilo, trabalha num hotel, trabalha numa escola com educação, né, trabalha numa empresa de óleo essencial, é, num. Trabalha no SUS, concursado, faz, não faz só atendimento individual, faz atendimento coletivo. Então, como o Daniel falou, assim, não regulamentar não atrapalha a gente trabalhar, com certeza não, é, visto a quantidade de coisas que a naturologia já conquistou. Mas eu acredito que esses benefícios indiretos, como a gente estava conversando, Uhum. É, pode nos trazer avanços. Concordo também que a questão nossa dos conselhos das autarquias poderia melhorar, né? Eu já vi modelos de outros países onde a naturopatia é regulamentada. Você tem outros benefícios. É o plano de saúde que vai que vai garantir. Você vai poder abater no imposto de renda. Por que, que no imposto de renda tem uma profissão e não tem a outra, né? Então o que são já essas é coisas que a gente... também. É, são coisas que a gente precisa pensar, né? Eu, para mim, eu já era bem crítico. Não tinha que ter imposto, de, é, debitar imposto de renda de profissão nenhuma. Porque isso cria uma distorção, né? Da, das, das questões das pessoas que estão indo no privado, eles estão recebendo um desconto de imposto e esse imposto está deixando de fornecer recursos para o SUS, por exemplo. Né? É uma grande distorção. E hoje, um dos grupos que mais debitam do imposto de renda são os próprios planos de saúde, né? A pessoa tira lá o do imposto de renda do seu plano de saúde, não tem um limite, né? Claro que tem o um limite do seu imposto, né? Mas isso é menos recurso para o Estado investir no SUS. Então, tem um, é, é um pouco isso que a gente também tem que refletir, né? É, o que que essa decisão, ela traz, né? Inclusive, nessa questão do Canadá, eles têm uma mudança que eu acho que é fundamental. É dizer assim, qualquer é, grupo... Né? E aí, no caso da saúde, né? que vai tomar uma decisão né? sobre uma, uma profissão, ela não pode ter 100% de pessoas daquela profissão. Né? Por quê? Acaba que os conselhos que têm o papel de fiscalizar, muitas vezes não fiscalizam. Né? Porque são pessoas que estão naquele espaço. Né? Em outro momento ele vai estar tá no território e vai ser uma outra pessoa que vai estar tá lá como presidente, como fiscal, como conselheiro, né? E muitas vezes eles não querem se assim, indispor com é, é, pessoas que estão no território, né? Então algumas decisões do conselho são corporativas, inclusive quando eles estão avaliando eticamente casos, né? Então, assim, muitas vezes alguns conselhos, eles tomam atitude quando eles são pressionados socialmente. Saiu na mídia, saiu alguma coisa, ele tem que responder, né, é, porque né, virou algo muito grande. Mas, no geral, a gente vê muitos poucos casos, né, de fiscalização, de, de autuação, né, de muitos conselhos, né. É, é ruim de generalizar, mas eu acho que, que é importante trazer isso. E aí, por exemplo, no Canadá, eles colocam que 50% tem que ser de pessoas de outras áreas, né? Para impedir né, isso. Então, por exemplo, você vai ter no Conselho Federal de Medicina, você vai ter advogado, engenheiro, usuário, você vai ter outras coisas. Eles vão dar opinião na parte técnica da medicina? Não, mas eles vão ajudar na decisão. Né, social daquela entidade, né, do seu funcionamento, na fiscalização, né, do ponto de vista financeiro do próprio órgão, né, se eles estão seguindo, né, todos os procedimentos, né, então existem outras pessoas. Isso será algo que a gente teria que evoluir no Brasil também, né, e, aí, e não só na área da, da, da saúde, né, Outros conselhos também, né? Então você vê Conselho do Ministério Público, Conselho Nacional de Justiça, tô, tô arranjando sarra pra me coçar aqui, né? É, de engenharia, entendeu? Então, né? Quando você só tem os pares, isso não sou eu que falo. Você vê qualquer pesquisa, né? Que aonde os pares eles têm que avaliar os seus próprios, eles têm uma decisão diferente de quando eles têm outros grupos, né? Isso é. Você estuda na psicologia, isso ah, em qualquer é lugar, você tem isso, né? Então, a, a ordem de advogados do Brasil, OAB, ele tinha que ter no seu quadro também pessoas que não são advogados, para saber se aquele grupo está agindo em prol da sociedade e não em prol do seu próprio coletivo. Como um comitê de ética em pesquisa das universidades, por exemplo. Muito bom. Né? Sim, sim, tá. sim. Deixa eu comentar uma questão da regulamentação, que assim, o que, que eu vejo? É, por exemplo, em momento nenhum eu digo que eu sou médico, que eu sou psicólogo, que eu sou fisioterapeuta, né? É, ou eu uso alguma coisa que é privativa. Mas, por exemplo, hoje existe aí curso de natrologia, é, desses livres, de, do mesmo jeito que tem de natropatia, tem de nutrição, que é regulamentado. A e, essa pessoa... tá perguntando, né? é, e essa pessoa vai falar para mim. Que ela é naturóloga, que ela faz natrologia, isso é um problema para mim. Porque ela pode fazer alguma coisa muito errada. Apareceu uma reportagem de um pneu de uma pessoa que fez curso de dry needling aí, com agulhamento a seco. Né? O Conselho Federal de Medicina foi lá e bancou uma reportagem em várias mídias. E erro médico tem todo santo dia e não sai na mídia. Né? Então, pessoas usando o nome natrologia, naturólogo me incomoda porque me incomoda porque uma coisa é um interagente meu falar assim eu recebi massagem do macho terapeuta, eu fui no fisioterapeuta que ele é acupunturista outra coisa é chegar alguém comparando e falando ó eu fui no natural e ele não fez uma coisa muito boa ele falou que eu precisava trocar de religião ele falava que eu precisava ser vegetariano por isso que eu tô falando às vezes a fala é mais perigosa que a Pix. Que as práticas em si, que eu precisava encontrar com tal religião, com tal ser de luz, que eu deveria parar de tomar o remédio, e isso está queimando a minha profissão. E essa pessoa não é natural. E o único jeito de evitar esse tipo de charlatanismo, né, é de dizer coisas que a pessoa não é, é regulamentando. Porque em momento nenhum eu digo, eu sou médico, eu vou te operar. Né? então eu também não gostaria de ouvir eu investi quatro anos e meio da minha vida bastante tempo fora dinheiro fora toda a energia para chegar uma pessoa que vai sentir, falar, vai ter escutado alguma coisa que falou que fez com naturólogo e naturologia e essa pessoa não é naturólogo e não fez curso de naturologia ela está usando o nome imprópria impróprio né então, eu fico pensando que o regulamentar evita esses problemas. Porque imagina, é muito contra a minha profissão invadir o que a pessoa come, as crenças delas, é, se ela fuma ou não, é, os hábitos, o estilo de vida dela. Mesmo que a gente possa ter a nossa crença diferente, o nosso estilo de vida diferente dos nossos princípios da relação de interagência, isso não, isso não bate com os nossos preceitos éticos. Então, uma, a única forma de controlar, não sei se você concorda comigo, Desculpa, é mas pode falar. o Estado que me defenda. Então, é, mas o Estado já defende essa questão, né? É que mas que a... sem força. Então, não, não é... é da porque... justiça, e ela é muito falha. Uai, mas se eu colocar que eu sou médico e divulgar... Né? Só a justiça pode dizer que eu estou falando alguma coisa errada. Mas e você ser naturólogo e aprof... esse termo não ah, então, é excelente? Então, esse termo, se eu digo assim, eu posto hoje, Daniel, não tenho formação em medicina, não tenho diploma em medicina. Eu faço uma propaganda, né? coloco no, no, no site e digo que eu faço cirurgia estética. Né? O que me impede de fazer isso? e o que que acontece né se né? Eu, a pessoa pode não perguntar se eu tenho né uma forma de verificar é o é o CRM né então meu código dentro do conselho né? e aí se o conselho né se outra pessoa se alguém denuncia que eu estou né usando um nome que eu não posso por exemplo né eles vão me processar só que aí o Conselho é, Federal vai me processar? O Conselho não tem ato sobre mim, o Conselho fiscaliza ele mesmo. Ele, ele, ele fiscaliza os seus, seus profissionais. O que ele vai fazer comigo é acionar a justiça, acionar né, o delegado, né, a, a, a polícia, para tomar uma atitude, mas ele em si. Né, ele é igual a qualquer pessoa. Se você está vendo alguém que está se colocando como naturólogo e não é, né, claro que o conselho tem mais peso do que você individualmente de fazer isso. Mas, assim, do ponto de vista jurídico é a mesma coisa, entendeu? Lá, lógico, existe uma lei específica né, de a atividade né, de, de é, atividade legal da profissão, né? Mas isso é uma caracterização do Código Penal para caracterizar o que o cara está fazendo. Mas, por exemplo, se eu coloco hoje né, que eu sou pedreiro, né, e eu faço, é, é, né, eu faço serviços de, de, de pedreiro na, numa casa, né, faço essa divulgação em massa, recebo um monte de contrato, vou lá fazer e faço uma porcaria, porque eu não sou pedreiro, não sei fazer, eu posso ser processado, entendeu? Porque eu estou dizendo que eu faço uma coisa que eu não faço. E como é que eu vou provar que eu sou pedreiro? Entendeu? Então eu tenho que caracterizar, eu tenho que ter a formação necessária para isso. Entendeu? Mesmo sendo um curso livre, né? Então, se eu não tiver como me defender, eu não vou ter como dizer, né? E aí naturólogo, eu acho que é importante entender, ele é reconhecido pela Classificação Brasileira de Ocupação. Ele tem uma descrição, né, do Ministério dizendo o que é essa profissão. Entendeu? Então, se eu não tenho aquela formação, e lá diz que naturólogo é graduado, se eu não sou graduado, eu tenho um curso técnico, um curso livre, e eu me chamo de naturólogo, eu estou indo contra aquilo que o Estado está dizendo que é naturólogo. Entendeu? E eu posso estar justamente né, é, é, enganando as pessoas. Aí tem vários no Código Civil e no Código Penal, né, que vai caracterizar em várias leis diferentes. Entendeu? De que eu estou enganando a população. Então, essa pessoa pode sim, do mesmo jeito que, eu, se eu for dizer que eu sou médico, eu posso ser processado. Se eu dizer que eu sou natural, eu posso ser processado. Existem pesos diferentes, Daniel? Claro que existem pesos diferentes. Né? A, a, uma profissão que tem mais de 400 mil pessoas como a medicina, né? Ela tem um peso social diferente. Mas não é. A, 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 não é ter a lei dizendo que aquele nome é privativo. Né, da profissão, né, que é a, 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 a grande questão. Né? Por exemplo, a, a lei da medicina, eles colocaram isso em 2013, que o nome médico era privativo, entendeu? Antes não tinha isso. Por quê? Porque eles iam com os conselhos profissionais, com o conselho e com a polícia para cima, né, antes de ter a lei. Por que, que os médicos colocaram isso na, na lei do ato médico? Eles não estavam com medo do, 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 do nome né, de alguém se dizer médico e a pessoa não ser. Isso eles sabem que eles conseguem processar a pessoa. Né? Eles estavam com medo que no Brasil re regulamentassem né, outras medicinas, como existem em outros países. Nos Estados Unidos tem o um médico osteopato, o um médico natu naturopato, o um médico de medicina chinesa, o né, um médico. Né, ocidental então né é, todas essas medicinas são reconhecidas nos Estados Unidos então eles já viram lá na frente e vão dizer não eles não vão poder se chamar de médico só a gente vai ser médico entendeu então não foi por causa de questões jurídicas eles não queriam que surgissem outros profissões com o nome de médico né falei demais não maravilha esse debate é maravilhoso. Tinha que estar tá todo mundo conversando. Mas assim, eu concordo que a gente não, pode, não precisa regulamentar um conselho, mas desde que mude, mude toda a legislação dos conselhos, né? Porque que foi uma tentativa do Paulo Guedes, né? Vamos acabar com todos os conselhos. Todo mundo caiu matando, porque esse meu movimento neoliberal é de deixar cada vez o estado mais frágil, né? O estado controlando menos e eu acho que tem coisas que o Estado precisa controlar. Claro. Então, é, e, o, e o que eu penso, Pix faz mal, pode fazer mal e ela pode muito ser, ela pode ser mal executada. Então precisa regulamentar os praticantes e também não só os praticantes, os produtos, porque hoje você tem uma Anvisa que regulamenta direitinho os fitoterápicos. Mas isso não acontece com uma mocha que pode cair, queimar um paciente, é, com uma agulha que pode quebrar, né, é, com floral que não é floral, com aroma que não é aroma, né, com própolis, com tudo mais. Então eu acho que o Estado precisa interferir, sim, em várias coisas, uhum. é, inclusive na saúde, na educação, e também acho que nas profissões, por mais que a nossa Constituição seja como você disse, porque assim o que, que eu vejo, a justiça um tem muita falha, é. Vamos fazer poder. um seminário sobre isso. A justiça é pessoas da... Várias coisas. Jurídico, da área jurídica. A, a justiça ela é muito falha em várias coisas, né? Quem que vai? Eu vou ter dinheiro para eu entrar com processo contra um concurso que eu quero fazer? Eu vou ficar pegando eu, Daniel? Maurício e Oliveira Rodrigues entrando com o processo com todo quanto é coisa por causa da naturologia. Eu não vou se eu tenho um conselho profissional que tem bastante anuidade, que tem várias coisas por trás, indiretamente esse conselho me defende. É então não é para o conselho fazer isso, entendeu? Quando o conselho entra, né, ele tá fugindo da, da, da... Da ação dele, que é fiscalizar, ele não tem que ir atrás de, de, de saber se o concurso está sendo realizado ou não, ele tem que olhar se as práticas, né, tá, se, se o profissional está agindo conforme o seu código de ética, né? se, se aquele serviço, e aí tem os conselhos que observam o serviço também, né? ele está né, dentro da, da, né, do, das necessidades, por exemplo, o conselho de farmácia. Né, vai avaliar todos os estabelecimentos farmacêuticos, seja uma farmácia, seja uma indústria farmacêutica, então eles vão fiscalizar isso, se eles estão indo atrás de conselho e abrindo processo contra né, concurso, quer dizer né, eles estão fugindo da sua área de atuação Não, quem um é que entra outro, né? quem é que entra deve entrar nisso sindicato né, e associações então, vocês não têm uma associação, por exemplo? A grande questão é assim: se os naturólogos querem ser bem defendidos, todos eles deviam estar contribuindo né, com a associação né, para que essa, a sua profissão seja bem defendida e defendida pela, pelo grupo, pela entidade correta. Né? Quem defende, né, quem, quem se manifesta. Né, é, a favor, digamos assim, defendendo a profissão, são as associações. Né? Então, quando a AMB, a MB, né, Associação Médica Brasileira, se manifesta, ela está fazendo o papel dela, na maior parte das vezes. Já o Conselho Federal de Medicina, claro que eles têm uma cláusula lá específica na lei deles, né, que eles foram espertos, que tem lá defender a profissão dos médicos, então está lá na lei deles. Então, eles estão fazendo isso. Mas, no geral. Eles fogem da sua é, atribuição né, é, legal, entendeu? Então, isso é muito importante se perceber. Né? É... Mas eu queria só puxar um último ponto, assim, no, na, né, que, que uma das coisas que eu acho é Interessante assim, na naturologia essa questão dessa visão plural das várias práticas, né? E isso já, já ter essa, essa integração entre diferentes é, abordagens de cuidado na sua, a, na, sua, no seu, na sua formação inicial, né? Porque, por exemplo, muitas pessoas vão aprender, né? floral, aí depois aprende uma outra prática e começa a utilizar algumas práticas às vezes, né, próximas ou não não utiliza uma com relação muito com a outra, né? Então assim são poucos dentro das profissões, né, mais comuns, digamos assim, né? Você ter vários, né, conhecer várias práticas integrativas. Depois, lógico, de uma longa caminhada, vários profissionais têm esse domínio de várias práticas, né? Mas não é algo que é que vem lá da graduação, né? Na graduação da Naturologia, você vai olhar essas várias práticas, né? E uma certa integração, né? Você podia falar um pouco disso, eu acho que no ensino das práticas, eu acho que isso é interessante, claro. né? não só para o naturólogo, mas para pessoas que estão estudando várias práticas, eu acho que é uma, posso, uma coisa legal. E posso dar o um exemplo dos cursos superiores da Unisul, né? da Universidade Presencial que eu trabalho. Aham. Por exemplo, na enfermagem, são 180 horas de PICS. Quem ministra essas aulas? Nós, da naturologia. Então, assim, por exemplo, eles têm uma disciplina de massagem de 30 horas, uma de fitoterapia de 30 horas, uma de PICS 1, de 60 horas, e outra de PICS 2. É... E aí, dentro da PICS 1, eles vão ter umas quatro PICS e depois outra. Eles vão ter... Então, ou seja, em 180 horas ali, esse enfermeiro acaba tendo contato com, no mínimo... 10 é PICs, né? E com aula prática, porque o vivenciar, o sensibilizar é diferente, né? E a gente tem até aqui no curso de fisioterapia estágio em PICs. Então, por ter nascido a natrologia aqui, as PICs são muito presentes. Dentro da natrologia, a formação que você é, me perguntou, as PICs são agrupadas por ordem de complexidade. E, então, o um aluno, a gente procura agora, desde o começo, ele ter contato com essas PICs, né? E, e na grade, no modelo que não é o de agora, ele sempre tinha estágio com essas práticas. Então, vamos supor, ele tem... E algumas a gente acha que são mais complexas que as outras. Por exemplo, a Ayurveda fica mais para o final do curso, a chinesa fica mais para o meio, aqui não, isso, né? E as naturais e as expressivas, que são, no nosso entendimento, de menor complexidade, a fitoterapia, por exemplo, a aromaterapia, que são mais a visão ocidental biomédica que fundamenta, essas que são mais o modelo biomédico que fundamenta, elas vêm primeiro, né? Massagem, aromaterapia, fitoterapia, e algumas que são um pouco mais, de uma complexidade menor, quando comparada a uma Ayurveda, por exemplo, né? Por exemplo, quando você faz o Ayurveda, você tem o Ayurveda 1, Ayurveda 2, você tem um estágio em Ayurveda. Ou seja, esse naturólogo tem três semestres de Ayurveda. Ele não é um terapeuta ayurvédico. Ele é um naturólogo que, se ele quiser, ele fez um estágio, ele atendeu paciente, interagentes com essa técnica. Ele tem alguns conhecimentos teóricos e práticos para utilizar o Ayurveda. Então, por exemplo, Vai ser limitado a prática dele. Vou dar o um exemplo da chinesa. Então, lá no meio do curso, ele tem a chinesa 1, Chinesa 2 e o Chinesa 3, que é o estágio, por exemplo. E depois ele tem um estágio muito grande lá na frente, que ele vai estar tá no SUS, ele vai estar tá com os atletas, nas empresas, no spa no, no spa, a gente chama de saúde e beleza, mas não necessariamente é no spa. Uhum. Ele vai estar tá em centros de atenção idoso, atendendo criança ele pode integrar todas essas terapias nesse estágio final. Então, o estágio da chinesa, por exemplo, o aluno não, ele aprende acupuntura, mocha, ventosa, aurícola, mas ele não é um acupunturista, ele não é um médico chinês, por exemplo. Ele não agulha o tronco. Regiões que nós acreditamos que é mais, que tem uma questão mais fácil de ter problema com a segurança, ele não executa. Né? Então, ele, por exemplo, lá no meio do curso aprendeu a chinesa 1, chinesa 2, o estágio de chinesa exclusivo. E depois, no final, tem essa pluralidade que você falou. Então, ele está lá no estágio é, no SUS. Então, por exemplo, ontem, ontem eu estava no SUS. Né? Então, esse esse naturólogo atendeu um interagente, ele atendeu com a acupuntura, quando veio, deu aromaterapia e ensinou uma meditação o outro interagente às vezes pode ter interagente que dois alunos estão atendendo enquanto um está fazendo um reflexo uma reflexologia uhum. o outro está interrogando e conversando e prescrevendo um fitoterápico né, indicando a gente não fala prescrevendo indicando um fitoterápico ou seja lá no estágio final o aluno também integra esses saberes né faz esse diálogo esse diálogo, ele tem algumas características. Primeiro, a gente não acredita que um saber é maior que o outro. Então, assim, a acupuntura não é a visão ocidental que predomina e, e a gente não vai prevalecer um conhecimento sobre o outro. A gente sempre vai avaliar cada caso, né? nesse caso a ayurveda funciona muito bem esse aluno tem mais experiência com a ayurveda ele vai trabalhar com a ayurveda nessa prática mas se ele quiser além do ayurveda ele pode fazer com esse esse interagente pode por exemplo tomar um floral pode tomar uma fitoterapia não pensada no modelo ayurvédico então a gente tem algumas questões nesse diálogo como se fosse algumas Normas, algumas, alguns normas é meio pesado, né? Alguns princípios para acontecer esse diálogo. Né? Ou, por exemplo, eu posso escolher, eu estou indicando para o meu interagente uma melancia, mas eu posso explicar para ele: ó, a melancia no Ayurveda é assim, na chinesa é assado e na visão ocidental é assado. Uhum. Então, esse diálogo, ele ele tem alguns princípios Que ele acontece ao longo da graduação E depois na prática profissional Então, o nosso ensino de PICS, ele é por complexidade Então, no começo, o aluno tem bases biológicas Das ciências humanas e sociais e, Mas, desde o começo, também, ele começa a ter as PICS então, o curso hoje não tem todas as PICs, né? E eu acho que é quase que impossível, em 3.200 horas, você ter as 29. Então, a gente não aprende Nem as 29. Tem ter. Eu acho que isso virou um fetiche, né? Porque a política Ficou. tem 29 práticas, a gente vê alguns cursos, a gente ensina as 29 práticas, eu, eu já olho e já sei que não tem qualidade. Assim, impossível. se ele disser que ele vai falar sobre as 29, ok. Né? Informar fazia, é uma vai... coisa, né? Exatamente. Mas se ele Maior... vai formar você e vai te deixar habilitado e capacitado para atuar com elas num curso de né, 360 horas, né, aí eu já sei que né, não, não não é um curso que, que, que realmente vai atender. Isso. Porque, por exemplo, do mesmo jeito que a chinesa é um universo, né? É, uma especialização em acupuntura é mais de mil horas. Aqui na naturologia, o aluno tem 300, por exemplo. Então, são níveis de complexidade diferentes. O naturólogo ele é acupunturista? Não. Se ele quiser ser acupunturista, ele precisa fazer uma pós, uma especialização para ele se dizer acupunturista. Agora, ele formou com a formação do, no, do natropata lá fora. Ele pode utilizar alguns recursos da medicina chinesa no seu atendimento? Sim, né? Com um certo nível de complexidade. Uhum. Muito interessante. Acho que acho que esse. A gente traz vários elementos, eu acho que, que isso é importante. Eu vi aqui o chat ficou animado né, com essas coisas, até perguntar: Daniel, você é contra a regulamentação? Aí eu respondi no chat disse: não, eu não sou contra a regulamentação. Inclusive, quem vem me perguntar, diga assim: olha, né, do ponto de vista jurídico, é isso. Né? mas vai lá, né? sempre né, as pessoas que vieram digo ó vão, né? eu sei que tem um ganho social importante disso, né? mas é, é importante diferenciar. Até eu falei com o pessoal da, da musicoterapia, né? Acho, não sei se era o vice-presidente da associação ou era alguém dentro da diretoria e ele estava falando do projeto de lei. Aí eu expliquei essas coisas, e ele falou, nossa, não sabia, né? Achava que, para atuar com tais e tais coisas, só depois de ter a lei, eu digo, não, vocês já podem fazer isso. Isso traz uma mudança muito importante, assim, do que, que os grupos estão defendendo, né? Dizer assim é um pouco assim: a, a, a regra do jogo é essa. Mesmo que ela não seja a melhor regra do jogo, ela é essa. Então, assim. Para o grupo, né, ele ter uma lei, isso vai trazer um reconhecimento social, né? Então eu não sou contra, né? Mas do ponto de vista jurídico, elas são desnecessárias, né? E acho que uma coisa importante é as pessoas conhecerem, né, que existem outros profissões no mundo também, né? E a naturologia é reconhecida, se eu não me engano, tem no relatório da OMS, mas são em mais de 100 países, né? tem já é, cursos, né, ou, é, reconhecida a naturopatia, né? Alguns concursos, né, de nível superior, outros concursos, né, de carga menores e alguns até sem curso, mas se reconhece essa prática né, naturopática, né, digamos assim. Então, mas é um reconhecimento importante da Organização Mundial de Saúde, né? É, e essa questão da formação em PICS, que eu acho que é uma... Uma questão bem importante assim, né? É, e aí, eu acho que tem um outro campo de discussão, mas aí vai ficar para uma próxima live, né que é a atuação multiprofissional e a atuação no SUS. né Eu acho que é uma coisa que, que vocês têm uma experiência interessante que eu queria né, discutir melhor para saber como é que isso tem acontecido no território. Né? É, eu acho que o, o Caio também é uma pessoa que acompanhou muito o estágio, o Fernando Helma, né? acho que tem outras pessoas também, né? mas esses são nomes que que sempre eu, eu posso bastante. rapidinho para dar um gostinho, né? Uma Vamos coisa lá, que, eu que a digo, gente já assim. tá com quase duas horas, mas dê Meu essa palhinha Deus. então. Meu, uma coisa que eu falo, né? Antes a gente queria, a Natrologia já conquistou e muitas só eu coisas. Vou, ah, você vai participar de outros lives também, viu? Não tô dizendo que você não vai não, viu? Pode falar. Ah, tamo aí, tamo aí, tá junto. E uma coisa que eu falo, eu tinha a gente, a cresceu bastante, né? Então essa ideia do sinônimo como a natropatia lá fora, se natrologia e natropatia é a mesma coisa, se nós estivermos falando da formação de nível superior de qualidade, sim. Se a gente estiver falando de, de cursos livres que existem por aí, que tem com o nome de natrologia, de natropatia, esse povo não é a mesma coisa de nós. Alguns estão vinculados à religião, alguns ensinam coisas que não têm cabimento nenhum. Agora eu acho que um dos, eu falava que um dos sonhos nossos era a naturologia estar em todos os estados. Com o advento dos cursos híbridos, a naturologia está em todos os estados. E outra coisa que a gente tinha de sonho era que a naturologia estivesse no SUS e que estivesse também em universidades públicas. Porque eu fico pensando por mim, não sei se a minha família teria condição de me bancar numa universidade Comunitária, privada, né? Porque hoje a natrologia, a Unisu e a Univille, elas não são privadas. A Unisu não é, agora a Unisu é privada. A Univille é uma universidade da comunidade. Quem manda na universidade são os professores e os alunos que elegeram os coordenadores. E os coordenadores e o reitor são os donos. Né? Então, foi eles que decidiram uma votação é, para abrir o curso de natrologia lá. Inclusive, o curso de medicina foi contra. E foi a primeira vez dentro da universidade que teve duas chapas para reitoria, por causa disso. Ou seja, a criação da natrologia na universidade dividiu a universidade. Então, a gente precisa que a natrologia esteja nas universidades públicas, porque precisa se fazer não só pelo ensino gratuito, mas também para ter pesquisa. Então, para você ter programa de mestrado e doutorado em natrologia. Você precisa estar na universidade pública. Para as PICs crescer, precisa ter mestrado e doutorado exclusivo em PICs. Se tivesse um doutorado em PICs na faculdade, na USP, eu ia fazer doutorado em PICs, não ia fazer em epidemiologia, medicina preventiva. Eu tenho, Não tenho dúvida disso. Né? E aí, sobre o SUS, que era um sonho nosso, foram várias iniciativas que tiveram. Né? Então, por exemplo, a gente tem Santo Amaro, uma naturóloga que ela é ela, ela trabalhou na idealização do projeto ela atrapalhou, trabalhou dando formação para os profissionais de PICS, tá, ela está mais na gestão né da farmácia vive do projeto Termalismo do que clinicando quem clínica ali na, em Santa Amaro da Imperatriz são os outros profissionais então você tem ali um naturólogo com essa função de gestão de idealização de projeto e você tem outra cidade que tem um concurso público, por exemplo, a Isabela, Lim Balneário Pissarras, que começou com um brilhante trabalho da Priscila, que começou com balneoterapia, começou com liancun e com a farmácia da com a farmácia natural. E você tem lá hoje, desde o atendimento individual, né, de, no mínimo, 30, 45 minutos, uma hora, com a naturóloga, e ela trabalha com algumas terapias que ela mais gosta, tipo, ela é uma das... A maioria dos naturólogos trabalham com florais, aromas, são das terapias mais utilizadas pelos profissionais, massagem, medicina chinesa, mas também faz trabalho de grupo, com as plantas, com meditação. Hum. Né? Então, a gente tem naturólogos, é, tanto no âmbito público quanto privado, dentro do público exercendo diversos papéis com diversas formas de contrato, né? Desde CLT, ter possíveis terceirizações, comissionados até concurso público. Mas pode ser um tema para outra live, por exemplo, com o Fernando, com outra pessoa que estuda isso bastante. Sim, não. E, e eu quero, eu acho que, que a, os naturais têm sido muito ativos, né? Ou pelo menos um grupo, né? É, dessa discussão das pics, da discussão na né, do SUS, da defesa, né? Existem várias questões, né, que a gente não abordou, né? Então, por exemplo, né, o reconhecimento do Conselho Nacional de Saúde. Para mim hoje é mais importante o Conselho Nacional de Saúde reconhecer do que ter, né, uma, uma lei específica. A resolução do Conselho Nacional de Saúde é o que vai permitir com que o ministério, né, possa fazer, né, de como assim, Incluir um conjunto de profissionais, aí não só o naturólogo, mas musicoterapeuta, arterapeuta, dentro das políticas públicas. Hoje nas não é reconhecido por nas residências, então hoje não é reconhecido pelo Conselho Nacional de Saúde. Então, assim, mais do que importante do que a lei seria isso, né? Então, assim, tem vários assuntos que eu acho que são importantes, eu acho que também discutir, trazer um pouco desse cenário internacional mais profundo, falar um pouco da pesquisa, né? É, inclusive saiu um material interessante agora, né? até a, a Neila tá mostrando, né? É, um compilado de evidências científicas no campo da naturopatia, né? Então que foi feito pela Federação Internacional de Naturopatia, né? Então assim mostrando uma robustez de evidência, né? Para trabalhar com um conjunto de coisas. Então assim, a gente vai ter bastante assunto aqui. No Pix na Pauta. E eu quero trazer vocês para discussão de, de ensino, né? Porque eu acho que a gente está no, no espaço de discussão de formação. Claro que tem grupos, né? Como o próprio GT da Brasco, que está fazendo uma discussão bem ampla e aprofundada, mas eu acho que algum seminários, ou webinários, algumas discussões, né? Pra, para a gente ampliar esse debate é fundamental e eu acho que vocês têm uma experiência interessante, né, de graduação em PIX, que eu acho que é uma experiência que deve ser colocada no debate para a gente é, ampliar, né, esse debate nacional. Mas eu te agradeço demais, Daniel, né, ter participado, eu te agradeço. tá convidado sim para outras lives, vamos pensar nesses webinários, né? A gente está aqui realmente né, querendo fazer essa ampliação desses espaços de debate. Né? E agradeço demais todo mundo que acompanhou a gente aqui no, né, no chat, quem vai assistir a gente depois. Eu abro espaço aqui para você também né, agradecer o pessoal, se despedir. Então, obrigado mais uma vez, Daniel. Parabéns pela iniciativa. Acho de extrema importância. Para a gente debater diversas questões no âmbito das PICs, né? concordo contigo em praticamente quase tudo que nós conversamos hoje. Né? Te vejo como uma figura muito importante, coordenando a PNPIC por tanto tempo, a expertise que você teve, e dizer que estou aberto para outros para outros movimentos, né? É, e se alguém quiser me achar também é, é fácil me localizar no Instagram, Daniel Rodrigues, Aí pode entrar em contato ali ou até por e-mail mesmo, né? Pode ser meu e-mail é danielrodrigues.usp.br, Eu Acho que esse é mais fácil de eu falar para as pessoas decorar. Mais uma bom. vez, obrigado todo mundo. Então, né, a gente segue, terça-feira que vem a gente tem, né, outro PIX na pauta, né, a gente vai estar tá conversando com a Ana Prade, que vai falar sobre a experiência dela de plantas medicinais, né, é, lá em São Bento do Sul. Volta a falar, quem quiser apoiar a gente, né, a gente tem um código aqui, né, PIX, que vocês podem estar tá fazendo, isso ajuda a gente, né, a ampliar, né, eu tenho feito muita coisa em equipe, né? A gente tá querendo né, ter pessoas que ajudem nos no, no processos de divulgação, é, ajudar a fazer outros materiais também no site do PixnaPauta.com.br, vocês podem ir lá também. Né? A gente tem a nossa caneca aqui exclusiva, né? Você pode dar de presente para alguém, né? Que, que você né? comprar para você e dar de presente para alguém, fica bem, bem mais barato o frete, então. Né, você pode estar tá ajudando, isso tudo ajuda o projeto aqui a estar tá crescendo e a gente está ampliando esse debate das práticas integrativas. Então, Daniel, pessoal, né, muito boa noite, bom descanso. Quem estiver assistindo a gente em um outro horário, sejam bem-vindos também.